Ai, esse é o pavilhão de Moçambique. Ah, cá está. Moçambique, pavilhão de Moçambique. Eduardo, faz a visita guiada. Explica lá o que estás a ver. Coisas de Moçambique. Coisas de Moçambique. Pedrinhas. Sementes. Pedrinhas. Produtos agrícolas. Temos aqui umas coisas, fugidas. Estamos no mundo. Estamos no mundo, estamos também. Ah, isso é um mapa? Olha aqui o mapa, é isso, é um mapa. Não, é isto. Entramos aqui. Vamos ver o mapa, só dizer que é uma zona. É o país do potencial português. Olha, Eduardo, quando tu eras pequenino, a mãe pôs-te em cima daquele elefante e tiraste uma fotografia ali em cima. Já tens um repórter. Olha, aqui tinha uma coisa de vida. Aqui tem um jardim. Mãe, eu quero tirar a fotografia. Oh, e agora os dois. Timor. Timor.
Não, pera. Mãe, ainda está. Olha, eu vou comprar aqui. Eu vou tirar o povo para cá. Açores. Sim, Portugal, Açores. É. Estamos aqui em Portugal. Olha isto, o jogo de chaves, vai. Já viste? Sim, eu queria tirar o seu. Paulo, vai chamar o vizinho. Vou tirar uma fotografia aí no, com o xadrez. Tu queres um preto em xadrez? Ah, tá. Eu vou até um meio e tal. Onde é que está esta Gira.